Subir. Vamos subir. Tira o quadril. Tira o quadril. A mão na cara, ué. Sprawl, sprawl. Ó, vou passar, balançar e passar. Leg drag aí, ó. Passa pra trás. Aí, John, aqui vai número 4, certo? Bora, bora. Bora, bora. Nas costas. Nas Ah, é. Pesa na mão dele aí, Wesley. Vai, fecha aí, fecha aí. Pega o seu bíceps daí, ó. No bíceps. Gira. Pro outro lado. Vai para as costas. Vai para. Estica ele. Empurra a cabeça dele. Empurra a cabeça dele. Ele vai querer puxar, ó. Caralho, tô gravando. Bonito, bonito, cara. Aê, vai, vai pra cima. Aê. Vai, sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe. Faz a pegada aí, ó. Fecha, fecha, fecha. Aê, aê. Boa. Thank you.